destino trouxe sua recompensa. Um novo mundo para chamarmos de casa. Vivemos entre os humanos agora, sempre escondidos, mas vigiando eles em segredo, esperando, protegendo. Eu testemunhei a capacidade e a coragem deles. E embora sejamos de mundos distintos, como nós, eles são mais do que os olhos podem ver. E mando esta mensagem para qualquer Autobot sobrevivente que esteja refugiado entre as estrelas. Estamos aqui. Estamos esperando. Quem gostou, bate palma bem forte pro Vamos Ouvir! Quero ver as crianças dando tchau pro Vamos Ouvir! Tchau, Vamos Ouvir! Olha só, os nossos espetáculos...